Muito boa noite a todos. O CTG, Os Carreteiros, Associação Empresas Randon de Caxias do Sul, traz ao tablado seu grupo Mirim, que apresentará as danças tradicionais dos xotes Ponta e Taco, o Maçanico, e encerrando com o xote das Duas Damas. E com vocês, essa gurizada do grupo Mirim do CTG. Bonito shot e gurizão. Maçanico, maçanico, maçanico do banhado. Maçanico, maçanico, maçanico do banhado. Quem não dança o maçanico não arruma namorado. Quem não dança o maçanico não arruma namorado. É verdade, gurida. Maçanico, maçanico, mas que bicho impertinente. Maçanico, maçanico, mas que bicho impertinente. Maçanico, vai-te embora, na tua casa chegou gente. Maçanico, vai-te embora, na tua casa chegou gente. Thank you.
tá meio agudo na frente, parece. Na frente um agudinho. Mas tá bonita, só essa sobra mesmo. Ei. Viu? Gol! Duas damas. Oi. Três, quatro. De recorde, John Andrézinho. Eu vou pro baile bem puxado a preceito, na tentativa de encontrar meu grande amor. No chato e velho me espalho bem direito, com duas damas dançando na sala eu vou. Olho pra penda e vejo seus olhos brilhando, e uma morena deixa um sorriso escapar. Sigo dançando se preciso até quando, Caetero toque não deixa o choque acabar. Baile gaúcho, tem violão, gaita e pandeiro, dançando choque eu fiquei enamorado. Com duas damas eu dancei o baile inteiro, com este choque ninguém vai ficar parado. Baile gaúcho, tem violão, gaita e pandeiro, dançando choque eu fiquei enamorado. Com duas damas eu dancei o baile inteiro, com este choque ninguém vai ficar parado. Eu vou dançar com uma morena do lado e uma loirinha do outro. Quero ver. Quando pego no meu velho violão, tendo a gaita companheira em meu costado, canto este choque com o amor do coração. Pião e prenda dançam choque afigurado. Uma morena, outra loirinha, são duas prendas, cada qual mais bonitinha. Uma morena, outra loirinha, danço com as duas pra que não fique sozinha. Vou. Como é bonito o olhar de uma criança. Como é bonito o olhar de uma criança, na alegria de viver em seu brincar, sonhando mundos, fantasiando personagens. Não faz de conta, ninguém sabe imaginar. É lindo ver o seu sorriso sempre pronto para quebrar as tristezas do coração. Pois ser criança é ser livre em pensamento, para viajar além da imaginação. Canta comigo este choque bem campeiro, que sai da alma carregada de emoção. Vem ser criança no compasso da alegria e ser feliz carreteando a tradição. Foi a apresentação do Grupo Mirim do CTG, Os Carreteiros, Associação Empresas Randon, Caxias do Sul. Palmas, palmas, palmas.